Pessoal. E aí, galera, aqui é o tio Dalton, tudo bem? Oi, eu sou a Andrea. Eu sou o tio Dalton, brincalhão, como sempre, numa boa. Peraí que eu tô olhando aqui a página aqui. A gente tá usando os dois olhos, um olho aí na câmera com vocês, o outro olho aqui no tablet que tá no colo que vocês não estão olhando. É nossa primeira live na fanpage do Consciencial. Vamos ver, peraí, vamos esperar o pessoal chegar aqui. Que tem. Vamos lá, peraí que a gente já vai começar. Nós estamos com quantas mil pessoas? Quantas mil pessoas? Galera, a gente quer falar hoje sobre o processo das bioenergias ou energias bioconscienciais na qualidade de vida da pessoa. É uma ferramenta bastante abrangente. Não é que é panaceia universal, não. Mas ela é bastante abrangente na qualidade de vida para quem conhece, para quem estuda e para quem pratica. Então, nós vamos falar sobre bioenergias, hein? Já vamos começar aqui. Nós só estamos Já, ajeitando. aqui eu já detectei uma tela, só que eu não vou instalar aplicativo Não, assistir. assistindo o aplicativo, mas eu não tenho aplicativo do. Só um minutinho que nós já vamos começar, pessoal. Ah, não, tá na página. Tá aqui. Assistir. É que demora um pouquinho para chegar aqui no sinal. Então chama o pessoal aí para assistir. E nós vamos falar aí sobre. Boa noite, Roberto. Nós vamos falar sobre a Bem-vindo. influência das bioenergias, né, na nossa qualidade de vida, tá? Então, para quem conhece um pouquinho do tema, ele exige um conhecimento geral, assim, a questão da mediunidade, a questão das experiências fora do corpo, a questão da sua proteção energética, a questão da sua proteção espiritual no que tange às entidades extrafísicas Não, e a qualidade de também. vida também no dia a dia, né? Como é que a gente é influenciado pelas bioenergias, como é que isso ocorre, né? O que que acontece? Então, a gente vai conversar um pouquinho sobre isso, porque vocês já conhecem aí o site Consciencial, né? A fanpage Consciencial, e vocês já sabem do conteúdo universalista que tem na página. Então, o Consciencial, ele não é só voltado para um assunto. Então, é tratado de bioenergias, espiritualidade, né? É a qualidade de vida Qualidade de vida. espiritual, consciencial em geral, Isso. né? Terapias. Terapias holísticas, é tudo para qualidade de vida do ponto de vista do paradigma consciencial. Isso. Não, E aí a gente vai falar sobre isso, né? Então vocês já viram aí diversos posts, alguns de vocês já conhecem os livros do Consciencial, né? E quem não conhece tem lá o clube.consciencial.org, né? Que tem os livros nessa temática, visita tá? lá, hein? Tô te esperando lá, por favor. E visita o site consciencial.org. Não fica aí só na fanpage, não, cara. Eu tô de olho em você, hein? Então, aí. O que que a gente quer trabalhar, né, falar hoje nessa questão das bioenergias, né? O quanto que a gente recebe influência isso no dia a dia. A gente tem a energia imanente, né? O que que é energia imanente? Energia imanente é essa energia cósmica, energia universal, essa energia que nos cerca, né? Que no nosso dia a dia é o que nos Eu cerca. desisto, desisto. E tá aqui, ó. E aí, essa energia imanente que você está em contato diretamente, né? Energia cósmica, é a energia que a gente absorve, certo? E como é que dá esse processo? Quando você se alimenta dessa energia limpa, né? Pura, tá? Isso está alimentando o seu campo energético. Uma vez que essa energia
é absorvida, ela se transforma o quê? Em energia consciencial. Né? Isso aí. Então, nós absorvemos energia de diversas formas. Né? Nós temos uma energia cósmica, uma energia universal ou energia imanente, é tudo a mesma coisa. Essa energia ela não tem sinal, ela não é nem boa nem má, ela é simplesmente energia. Então, nós, os animais e as plantas, captam essas energias, ou seja, nós somos os vasos, nós formatamos essas energias e nós imprimimos nela a nossa qualidade. Qualidade no sentido consciencial, moral, caráter, ético, cosmoético. Então, se a pessoa é negativa, vai qualificar negativamente. Se é positiva, vai qualificar positivamente. É claro que nós somos tudo isso, positivos e negativos. Então, o que vai acontecer? Vai valer a média. Então, nós somos a média dos nossos pensamentos, sentimentos e energias. E nós captamos essa energia que permeia toda a Terra, todo o ar, todo o universo, mas nós também ingerimos essa energia através dos alimentos e através da Terra. Ok? Então, veja bem, toda a sua aura, todos os seus chakras, todo o seu duplo etérico, ele é carregado com as características dos seus pensamentos e sentimentos. Então tem aquele outro cara, que ele é médium, ele é um sensitivo muito apurado, ele vê você assim, já percebe tudo que você tem por dentro. Ou mais, ou menos, ou focado mais num sentido ou no outro, mas nós podemos às vezes ser livros abertos para outras pessoas. Isso é um perigo, né, gente? Isso nos faz sentir obrigação que nós temos que melhorar, senão nós estamos passando vergonha. Né? Pô, estão me vendo todos os meus podres aqui, os podres da minha alma e da minha aura, é melhor correr atrás e tentar melhorar, ser um ser humano melhor. Então, a responsabilidade de tudo que acontece na nossa vida é nossa. Porque você já ouviu falar das sincronicidades, que a gente brinca que são as coincidências da vida, sorte, azar, aí a gente junta tudo e chama de sincronicidências. Né? Por que que isso acontece? Por que que umas pessoas têm, entre aspas, sorte ou, entre aspas, azar? Ah, explica para mim aí, Dedé. Então, isso tudo depende, né, da qualidade dos seus pensamentos, das suas emoções, né, do que você está carregando. Então, se o teu dia a dia, os teus pensamentos estão voltados assim, para fofoca, né, para julgar os outros, julgamento, isso é, gente, terrível. Julgamento é terrível, porque isso baixa a nossa qualidade. Cara, a gente ainda julga as pessoas, não, sim, todo mundo, mas a gente fica um vigiando o outro, né? E quando ela julga, eu chuto a canela dela. Quando eu julgo, ela me chuta na cabeça, né? E usa aquelas botas, bico fino. Tirando exagero. Não, tirando exagero é verdade, porque a gente fica se ajudando, né? Eu falei que a gente se ajuda, a gente tem essa prática no dia a dia. Né? Aí eu estou dirigindo, ela está do lado, aí eu xingo o motorista, ela fala, pede desculpa para ele, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grato. Né? É instintivo a gente julgar o outro, a gente criticar, a gente apontar o dedo. Mas isso é uma doença de alma, né, André? A questão é que se você para e você reconhece que faz isso, já é meio caminho andado. Porque daí você está tentando melhorar, está tentando qualificar os seus pensamentos, as suas atitudes. E é isso que importa no dia a dia. O importa é qual é a sua intenção, o que que você está fazendo para melhorar. Porque, gente, não é fácil a gente manter a qualidade da nossa energia 100% ou pensamento totalmente bom. Não, não é fácil, porque a gente tem um monte de demanda, né? Tem um monte de problema, tem um monte de conta para pagar. Tá? Mas só que a gente perceber isso, perceber o quanto que a gente está defasado energeticamente, perceber o quanto que a gente está precisando de ajuda, e daí você pode ter seu companheiro, um amigo, um terapeuta para te ajudar, mas principalmente você se ajudar. Né? Porque essa é a questão, a gente às vezes quer receber ajuda de fora, mas não quer se ajudar. Tá? A ajuda de fora, ela vai ser boa? Vai. Mas você, principalmente, tem que se ajudar nesse processo.
Tá? E aí que entra essa questão energética que está totalmente vinculada à qualidade dos seus pensamentos e das suas ações, o que você faz mais para se ajudar, né? Então, tem as práticas bioenergéticas, mas tudo tem que começar pela qualidade do teu pensamento. Né? Se você tem problemas assim emocionais, tem questões de mágoas, de ressentimento, então começa a trabalhar essas questões. Tá? Existe 1 milhão de técnicas aí que dá para fazer. Tá? Ho'oponopono, EFT. EFT, oração do perdão da Seishon no Ye, A sua própria oração também, mantras, mantra de compaixão, desde que a sua oração seja aquela sincera, do sincera, fundo do em que você coração. pede para Deus, para o universo, seja lá para o que você chamar, né, da entidade maior, Não é oração decorada, né? não. Então, é aquela oração sincera, isso já muda o seu padrão vibratório. Então, você tem que perceber assim, o que que você está atraindo, como é que está a tua vida agora, qual que é o padrão de coisas que você está atraindo, porque a partir disso daí você já vai ter um mapa. Né? Então, se eu estou atraindo somente coisas ruins, somente situações em que eu não consigo me desvencilhar, tá? Então presta atenção naquilo que você está emanando. Porque tudo que você recebe é aquilo que você dá. Tá? Então, se você só vive com esses pensamentos ruins, só vive na fofoca, só vive no julgamento, só vive pensando mal do outro, assistindo noticiários, gente, esses noticiários eles não trazem notícias boas, tá? Se trouxesse seria ótimo, tá? Então Desliga a desliga essa TV, desliga a TV, TV, desliga o rádio. desliga isso. Ah, eu vou ficar alienado? Não, você pode ter outras fontes de notícia, mas a partir do momento que você está com sua TV ligada naquele noticiário sangrento, olha o padrão energético que está entrando na sua casa e nos seus Não se chakras. envolva emocionalmente com essas notícias ruins, que são as mais comuns. Às vezes acontece uma tragédia lá na. Em outro continente, né? Um tsunami mata 300 mil pessoas, todo mundo fica, oh, você viu? Tarará. Sim, a gente sente a compaixão, a gente emana as orações, mas você. E aquilo fica rodando na imprensa, é um mês, 24 horas por dia é um mês. Você vê uma vez e desliga. E sai daquela onda de lamentação e negativismo. E aí, para você tentar neutralizar isso, faça o contrário. Enquanto está todo mundo vendo a notícia ruim, desliga e emana uma boa energia para aquela situação. Faça uma oração para aquela, ou seja, acidente, tragédia natural, o que for. Faça uma oração, mas quebre esse padrão energético, porque você está absorvendo. Os teus chakras, eles são centros de consciência, centros energéticos, que também fazem parte de todo esse processo energético que nós temos. E você, estando em contato com esse tipo de energia, você vai obstruir teus chakras. Então, cuida disso, porque uma vez que seus chakras estiverem obstruídos, imagina o que que não vai acontecer no teu físico, as somatizações que você vai ter, certo? Então, todo o processo de mudança, ele começa como? Nessas questões que você tem que se vigiar, né? Desligar o noticiário, se conectar com algo bom, fazer orações, fazer mantras, fazer alguma prática energética, né? Se conectar com a natureza, que é coisa melhor do que uma conexão com a natureza, Pôr né? os pés no chão, na Os pés no terra, andar chão. descalço, tomar um pouco de sol, fazer relaxamentos, praticar meditações, né? Às vezes é aquela meditação silenciosa mesmo, nada de meditação guiada, não. Vá para uma montanha, uma cachoeira. A melhor forma de meditação é silenciosa, porque você ouve os sentimentos do seu coração. Se tem alguém te guiando, você não está ouvindo a si mesmo por dentro. Então, às vezes são coisas tão simples que o ser humano é tão urbano, tão tecnológico, tão viciado, tão alienado, que se desliga dessas coisas simples e perde qualidade de vida. Aí fica aí um neurótico, estressado, aí vai lá no post do Facebook, não concorda com aquilo, já sai xingando.
porque é um estressado mesmo, aquilo é comum na vida da pessoa. E às vezes quem fez o post está morrendo de rir do pobre coitado, né? Às vezes acontece isso comigo. Você tem que prestar atenção nessas questões aí, né? Que, imagina, tem gente que está no piloto automático, está sempre reagindo. Não para para pensar, né? Vê, por exemplo, um post em qualquer página e se você discorda daquilo, a pessoa já está lá metendo o dedão para poder, né, já gritar, discordar, falar, tudo bem discordar, não é essa a questão, é a forma, né? Tem gente que xinga, tem gente que coloca palavrão, né? Ou seja, a pessoa está 100% nessa sintonia. Então, é sair do piloto automático. Quando você sai do piloto automático, você começa a perceber suas atitudes, a forma como você está levando a vida, se você está questionando ou não. Autocrítica, né? Desenvolver a autocrítica, isso aí gera o autoconhecimento, que é muito importante. Gente, André, e não entrar nessa onda de briga política, discussão política, que isso é uma burrice, é uma babaquice, é um negativismo. Claro, você pode ter a sua escolha, a sua posição, isso é livre, democrático, né? Agora, você entrar nessas discussões gratuitas, você dá corda para essas ofensas. As ofensas é que são a patologia. Não, não tem problema você ser de esquerda, ser de centro, ser de direita. As pessoas acharam que uma posição ou outra é que é a patologia. Não é. A patologia é a falta de caráter, é a falta de moral e a falta de respeito contra o ser humano. Deixa eu ler aqui, ó, o Roberto falando. Se a pessoa acorda logo pela manhã e vê notícias de desgraças, o seu dia já fica no ponto negativado. Precisa ser forte e deixar de ver coisas ruins. Sim, imagina, de manhã é o melhor horário para você se conectar com uma coisa boa. Tá? E o que a gente faz toda manhã? A gente faz ou uma oração antes de sair, né, para o trabalho, a gente faz ou uma oração, ou a gente faz um EFT, ou a gente faz um mantra. Tá? Qualquer coisa. Então, se logo cedo, que é o ponto ali de início do teu dia, você já começa teu dia vendo ou ouvindo essas notícias ruins, é nisso que você vai conectar. Aí você passa o resto do dia, né, se alimentando, né, porque você já deu brecha, o resto do dia você vai se sentir cansado, esgotado, né, porque você já entrou nessa sintonia. Tá? E o que o Dalto estava falando, você está nessa sintonia e está lá xingando, está lá brigando. O que, que você está fazendo? Você está contribuindo para que a energia do planeta fique pior. As nossas ações no dia a dia contribuem para melhorar ou para piorar a energia planetária. Nós somos as abelhinhas e o planeta Terra é a colmeia. Então, nós temos que contribuir com as nossas pequenas ações no dia a dia. Elas não são insignificantes, não. Então, você imagina ali um ET, né? Um extraterrestre, né? Evoluído, sensitivo. Ele está lá no disco voador dele, lá longe ele olha para cá, para a Terra, aí vê aquela nuvem negra. Aquela nuvem negra é o reflexo do psiquismo, das bioenergias densas da humanidade. Né? E nós que estamos aqui dentro, estamos tão acostumados com isso que é patologicamente normal, é patologicamente natural e há quem se orgulhe da doença. Né? Nós queremos ser menos doentes, nós somos doentes, mas queremos ser menos doentes. Né? E para ser menos doente, a gente precisa se dar conta no dia a dia desses tipos de pensamento, desses comentários ou dessas coisas que a gente faz, que é para a gente poder se consertar. Não vai ser de uma hora para outra, não existe milagre, tá? É realmente atitudes diárias, pontos que a gente tem que corrigir diariamente, né? Situações que a gente tem que observar, tá? E mudar o rumo, mudar o foco mesmo. Não, eu costumo dizer que é preferível aquela pessoa que está mais atrasada, mais lá atrás, que quer melhorar de verdade, do que a outra que está um pouquinho mais na frente já estacionou. Ela acha que os outros estão ruins, ela nota que ela está melhorzinha, mas ela estaciona.
Ela estagna naquela zona de conforto. Então, quem está atrás está pior. Por exemplo, eu me considero o cara atrás, eu estou pior. Mas eu tenho uma prioridade existencial. O foco na minha vida, na vida de Andréia, aqui, é termos uma vida voltada para a autocura. O nosso foco é terapêutico, é autoterapêutico. Quer dizer, é levar uma vida autoterapêutica, nos curando um pouquinho todo dia. Eu tenho que partir do princípio. Bom, eu sou um ser com a alma doente, porque eu encarnei no planeta Terra e todo mundo é. Então eu busco o autoconhecimento em função das características do Dalton. O Dalton é isso, o Dalton é aquilo. Eu tenho que aceitar meu lado negativo. Então eu pego as críticas que me são feitas, eu pondero e peso. E as pessoas que estão à nossa volta, pais, filhos, irmãos, amigos genuínos, né, os cônjuges, a esposa, o marido, eles nos dão as melhores dicas dos nossos podres de alma. Então você tem que pegar aquilo e trazer para dentro e ponderar, refletir, meditar sobre aquilo, né? E você tem que assumir um pouco daquilo para chegar o momento para você trabalhar aquilo, senão você não vai melhorar nunca. Então, vamos assumir as nossas características, vamos buscar esse autoconhecimento que está aí. O budismo trata muito bem disso. A psicologia, quem gosta de psicologia, trata muito bem do autoconhecimento, fala da sombra, do ego, do self. Então, tudo isso daí são ferramentas poderosas. Você pode escolher a religião que você quiser. Você deve pegar a religião que você escolheu e trabalhar a sua espiritualidade e ter uma boa relação, né, com aquela doutrina que você escolheu. Aqui nós não temos religião nem doutrina. É o universalismo espiritualista ou espiritualismo universalista. Tudo que nós podemos usar para agregar valor, para somar ferramentas, para nos ajudar, nós usamos. É importante lembrar que a espiritualidade não é religiosidade. Você não precisa estar dentro de uma religião para exercer a sua espiritualidade. Espiritualidade é a sua conexão primeiro com você mesmo, né? Porque a gente perde essa conexão com todas essas coisas que acontecem no dia a dia, trabalho, as contas e tudo mais o que a gente tem que fazer, a gente esquece de entrar em contato com a gente mesmo, de parar, de silenciar, né, de ter um momento para si, de ouvir uma musiquinha calma, tranquila, senão você fica naquela aceleração, né? Tem uma frase que roda aí no Face que diz, cuidado com uma vida ocupada demais, né? Porque toda vida ocupada demais esconde um vazio. É uma fuga. Porque para você não entrar em contato com esse vazio, você procura várias outras coisas para fazer. E aquele vazio continua lá pedindo para ser preenchido, pedindo para ser olhado, né? Então, você, a cada vez mais você se distancia, até por medo de olhar aquilo, natural, né? Mas uma hora você vai ter que encarar esse vazio. Às vezes a fuga no trabalho ou em excesso de lazer também, tem gente que você vê que não para o momento. Ou está trabalhando, chega em casa, já vai para o esporte, já vai para o inglês, já vai para a dança, já vai para a defesa pessoal, ou já vai para o bar, ou já vai para a roda de amigos, se divertir, contar piada, ou vai para o Facebook mesmo e curtir toda aquela superficialidade. Então, o que acontece? A pessoa chega em casa já tarde, bate igual uma tábua na cama, vai dormir, acorda cedo, já sai correndo, ela não tem tempo para sentir, para ouvir os pensamentos, para ouvir os sentimentos, para perceber as energias, e ela está alienada. Ah, eu tenho uma vida divertida 1000 por hora. Não, você tem uma vida covarde fugindo de si mesmo. Só que dói muito você admitir isso que está aí. E é uma questão de orgulho. Tá? O outro fator, às vezes é aquele pai de família executivo que trabalha lá das 7 da manhã até as 22 horas, que é para fugir da própria família. Aí eu dou tudo para a família. Não, você só não dá amor, atenção e tempo. Você está dando só o trabalho. Você é só um provedor, né? E o mais importante, você não dá.
Então você está fugindo da família, porque o relacionar com a família obriga você a assumir seus sentimentos, suas emoções. E você não quer dizer eu te amo, eu gosto de você, e você também não quer ouvir eu te amo, eu gosto de você, então você foge para o trabalho. Então, é uma forma instintiva, né, de fuga, de covardia. Isso aí demanda uma ajuda muito grande, né? Essa compreensão, às vezes, é muito difícil, é muito dolorosa, né, André? Mas a pessoa precisa querer, né? Querer trabalhar esses aspectos. Primeiro, reconhecer, porque não adianta você falar alguma coisa, a pessoa tem que reconhecer que é dessa forma, né? Então, reconheça para si mesmo, fale com você, converse com você. E aí, a partir do momento que você se abre para esse processo, você vai, o universo vai conspirar ao seu favor, porque você vai começar a ter pessoas, né? Vai chegar pessoas para você que estão nessa mesma vibe, né? Que vai querer, né? Também vai ajudar. São situações que começam a acontecer de você se deparar com um livro, com uma palestra, com um vídeo, tá? Então, as coisas começam a acontecer ao seu redor. Por quê? Porque você está começando a mexer nesses processos. Então, você está começando a mexer na sua energia. E aí você vai destravando, destravando os chakras, destravando o seu campo energético e você vai atrair para você pessoas, situações, né, que vão te ajudar no teu processo de autoconhecimento e de crescimento. Tá? Então é importante observar, ficar atento, porque daí você começa a perceber que as mudanças acontecem. Você aos poucos cria um campo de coincidências positivas, que chamam de sorte, né? Então você cria as sincronicidades positivas, pouco a pouco, trabalhando suas energias, trabalhando seus chakras. Nós temos diversas práticas bioenergéticas por escrito lá no site, está aberto, está de graça. Nós temos nosso canal no YouTube também. O canal é, você vai lá no navegador, você vai na internet, põe lá video.consciencial.org, O-R-G. O site é consciencial.org, O-R-G, que tem lá cerca de 1.300 textos abertos e gratuitos, são categorizados, né? Separados em categorias para você ler à vontade. E nós temos 15 livros já publicados. Esse ano nós já estamos trabalhando em 5, gente, 5 livros ao mesmo tempo. Dois estão na agulha para sair, outros dois estão um pouquinho atrás e o quinto está no começo ainda. Não sei se consigo lançar esse ano ainda. E eu espero que você não fique só aqui na nossa fanpage no Facebook. Vamos já começar a concluir nossa A live gente hoje. vai ficando por aqui, porque tem muito assunto relacionado a isso. Então, a gente vai voltar em outras ocasiões, tá? Para conversar mais sobre essa questão de bioenergias. Mas percebam, pelo menos essas dicas aqui que a gente está falando agora, já é um grande começo, tá? Você se perceber, você desconectar da TV, né? Desconectar desses programas. Começar a usar alguns mantras, começar a usar algumas práticas, veja lá os artigos que tem no Consciencial, veja no canal do YouTube, tem muita coisa bacana lá para você começar. E também, se você quiser, você pode nos mandar a sua dúvida, né? Escrever, Pode mandar escrever à pelo vontade, nós Face, respondemos todo mundo. isso, né? Pela página também, tá? Que todas as dúvidas são respondidas, ok? Então, a gente vai Então ficando. é isso, nós Concluímos aqui, tá? E aguardamos vocês. esperamos que nós tenhamos mais disponibilidade e boa vontade para fazer mais vídeos ao vivo, né, Né? A André? gente vai fazer. Voltamos, nós vamos voltar outro dia aqui com outros assuntos relacionados a essas questões de É, um bioenergias. último detalhezinho, lá no o site Consciencial, ele é um pouco técnico, mas ele tem um glossário que você pode tirar dúvidas dos termos e todos os posts do blog, eles possuem campos de comentário. Você pode lá nos comentários, lá embaixo, pôr dúvidas. Eu olho todo dia e eu respondo quase todo dia.
No máximo dia sim, dia não. Então, eu espero a sua visita lá no site, consciencial.org. Fala, Só Andréia. mais uma contribuição aqui do Roberto. Julgar o próximo é uma presunção. Se não reconhecemos esse ponto, não podemos agradar a Deus. Somente Ele conhece a bondade e a maldade dos homens. É isso mesmo. O julgamento, ele dá muito bloqueio energético, né? Ele dá uma. A gente também fica achando que com o nosso julgamento parece que a gente é melhor do que o outro. E nós não somos melhores do que ninguém, gente. Não tem isso, tá? Nós somos seres humanos com defeitos, com qualidades. Em essência, todos são bons, todos querem fazer o melhor, tá? O que acontece é que a gente tem uma história de vida, todo mundo tem uma história de vida. E a partir dessa história de vida, a gente vai criando muitos bloqueios. São muitas coisas que a gente traz, Não, tá? as nossas tendências, eu estou falando do planeta Terra inteiro, estou incluindo a gente, ela é muito mais negativa do que positiva. Então, basta um alfinete para tirar a gente do sério e jogar no abismo do negativo. Agora, para você ir para o positivo, precisa daquela força imensa, aquela força enorme, você subir um morrão. Então, veja bem, se a gente não priorizar o positivo, não focar o positivo e não aplicar um pouquinho mais de força nesse positivo, né? Aí nós vamos estar sempre rolando um abismo no negativo. Porque do ponto de vista do karma e das reencarnações, a maioria esmagadora das nossas vidas anteriores, ela tem muito mais processos negativos do que positivos. Que a gente veio evoluindo lá da violência, lá da Idade Média, lá do homem mais rude, mais primitivo, um homem que tinha que matar, caçar para sobreviver. Então nós temos toda essa carga, essa bagagem aqui no nosso inconsciente, pessoal e coletivo. Então a nossa tendência é negativa. Então se a gente não tentar fazer o nosso esforçozinho de abelha isolada, de abelha sozinha para essa colmeia, terráquea, planetária, a humanidade nunca vai melhorar. E não adianta esperar nada do prefeito, do governador do estado, do presidente do país, e esperar que os extraterrestres venham aqui resolver os nossos problemas, porque não vem. Jesus não vai voltar, Buda não vai voltar. Então nós temos que despertar o pequeno Buda, o pequeno Jesus do dia a dia, das pequenas ações dentro de nós. E não é fazer mágica, não é fazer milagre, não. É devolver o troco, correto? É dar o bom dia, é pedir, por favor, é o me desculpe, é diminuir o orgulho um pouquinho, não vamos diminuir todo ele de uma vez, né? E fazendo passo a passo, grão a grão, para que essa terra, esse planeta, melhore. E temos que rezar mais, orar mais, meditar mais, ler e estudar é muito importante, né, Também, Andréia? porque quando você faz uma leitura sadia, você se conecta a algo É, o maior, né? brasileiro precisa de ler mais, gente. É, eu escrevo mais do que leio, mas eu leio também. E vocês vão lá no site consciencial.org, leiam, é de graça. Então, eu repito, tem mais de 1.300 artigos. Tem até humor, até piada, eu ponho lá, porque eu gosto muito de brincar. A nossa fanpage tem piada, tem bichinho fofo, vai continuar tendo, vai ter bobagem sadia. De vez em quando aparece um cidadão xingando lá, não tem problema, vou continuar colocando mesmo. E um grande abraço e um grande beijo na alma de vocês aí. Muito obrigado a todos, viu? Gratidão a todos. A Juliana está colocando aqui, muito bom. Gratidão. Façam mais vídeos, nós vamos fazer, tá? Obrigado, Juliana. Obrigado, Obrigada, viu? gente. Um beijo. Beijo, tchau. Tchau.